Vídeos novos toda segunda, terça, quinta e sexta ao meio-dia. Se inscreve e compartilha para ajudar. Dá like também. Logo no começo vou para a farm pegar um pouco de alma da luz para fazer o spawner dos gêmeos e um pouco de chave da luz, a qual só uso uma das duas que eu crafto, para conseguir spawnar um mímico consagrado e conseguir pegar a faca voadora.
Compro uma caixa de música com o mago para conseguir pegar o som da chuva e mais algumas, e também vendo muitos acessórios repetidos. Durante o vídeo e logo a seguir, eu tento matar os gêmeos algumas vezes e não funciona. Depois eu faço um sistema de trilhos, a qual eu tento fazer funcionar, diferente do que eu já tinha usado na série passada.
pro réu pra achar o demônio que possui o boneco voodoo que spawna na parede de carne. Eu acho 2 cristais de spawner da Quenn Slime e a arma torturada que consegue o coroador de impostos. Se jogar o pó que a Dríade vende. Mais uma lua de sangue a seguir e sem nenhum banana-aranha.
de fazer a segunda versão dos trilhos. Tento matar com slime, igual tinha 2 spawners, e só consigo uma vez. Embora a primeira eu cheguei bem longe até.
pego alguns itens para fazer 2 invocadores do Devorador de Mundos, porque é a quantidade que eu tenho para fazer de invocador. E na segunda chance eu consigo o que eu queria, que era o pet. E eu vou tentar fazer uma coleção dos pets dos bosses do Hard Mode e do pré-Hard Mode. Também faço eventos pirata uma vez, só para conseguir dinheiro mesmo.